Olá, como vai você, estudante do curso técnico em informática para a internet, aqui do Instituto Federal de Rondônia? Seja bem-vinda, seja bem-vindo a mais uma teleaula dessa disciplina. Hoje, felizmente ou infelizmente, a nossa última teleaula. Hoje faremos a revisão do conteúdo abordado e logo mais você terá uma avaliação. Como vai, professor Lilo? Vamos começar a revisão do conteúdo? Olá, professora, tudo bom? Joia. Olá, meus colegas, alunos, a todos os polos, especial o polo do pessoal do Acre, aí, o nosso estado vizinho, parceiro nosso. Só dar um alô para vocês também. Hoje é nossa aula de revisão para a prova que vem daqui a pouco, né? Então vamos prestar muita atenção nessa aula, porque vai ser importante para você conseguir aquela qualidade no Isso seu mesmo. trabalho, né? Isso, para ter um aproveitamento e sair Aproveitamento. feliz hoje no final Com da certeza. disciplina, né? Então, como hoje é a revisão para logo mais tu fazer a avaliação, eu preciso te mostrar o conteúdo da teleaula de hoje. Vamos lá? Olha só. Inicialmente você irá relembrar sobre os conceitos, evolução, tipos de comércio eletrônico e marketing, as características, sobre legislação, sobre as tecnologias aplicadas ao comércio eletrônico. Vamos relembrar sobre privacidade e segurança. Fique tranquilo, até parece que é muito conteúdo, não é? Você já sabe tudo. Vamos repassar aqui de uma forma bem lúdica e prazerosa. Você vai apenas relembrar um conhecimento que você já sabe. Eu tenho certeza que tirará uma nota muito boa na avaliação de logo mais, né, professor Lilo? Torcendo por vocês, alunos. A gente Isso, vai conseguir. A matéria é bem prazerosa, como a professora né? falou, é bem interessante mesmo. Tem tudo para a gente ir muito bem. E o que a gente aprendeu aqui é importantíssimo para o nosso dia a dia. Acho que essa disciplina tem um poder de conhecimento muito bom para a gente, né? Isso mesmo. Aí, aproveitando que hoje nós estamos assim em reta final, aproveita tirar aquela última dúvida aqui, escreve no chat para o professor Lilo que ele vai te responder, te orientar, tirar aquela última dúvida que sempre tem, né? Opa! Enquanto isso, vamos continuar. Preciso te apresentar os objetivos para a aula de hoje. Primeiro, conceituar o comércio eletrônico, descrever características e as funções do comércio eletrônico, conhecer as vantagens e desvantagens do comércio eletrônico, comparar a evolução do comércio eletrônico, enumerar os tipos de comércio eletrônico, conhecer a situação do comércio eletrônico no Brasil, compreender o surgimento do marketing, conceitos e características, compreender os critérios relacionados à privacidade e à segurança do comércio eletrônico, conhecer a legislação vigente para a internet e para o comércio eletrônico no Brasil, identificar as tecnologias aplicadas ao comércio eletrônico. Olha só, não fique aí apreensivo, não. Te apresentei os objetivos para essa teleaula. Aparece assim aparentemente bastante coisa, mas olha só o quanto de conhecimento que você já tem. Se nós estamos hoje aqui agora revisando um conteúdo que você já conhece, olha quanta coisa você já conhece, hein? Então vamos ficar bem feliz com isso, hein, professor? É muita coisa. Todo conhecimento é bem-vindo, professora. Não é? É Conhecimento é bem-vindo. poder, gente. É Conhecimento é poder. poder. Eu adoro essa frase, professor. Vamos relembrar o conceito de comércio eletrônico. Espero que você relembre aí. Se não lembrar, tira dúvida aqui com a gente, com o professor. Mas vamos lá, eu preciso te falar, te relembrar sobre um conceito para o comércio eletrônico. O comércio eletrônico é a aplicação de tecnologias de comunicação e informação compartilhada, olha aqui, entre empresas, procurando o quê? Atingir seus objetivos. No mundo dos negócios, quatro tipos de diferentes de comércio eletrônico se combinam e interagem. Olha só, você deve relembrar aí a aplicação de tecnologias de comunicação
e de informação compartilhado entre as empresas procurando atingir seus objetivos. Aí eu espero que você lembre aí quais seria, né, um desses objetivos que essas empresas e que os consumidores ou os tipos de comércio que nós estudamos aqui. Relembra aí, tá bom? Tenho que te falar, te relembrar sobre as vantagens. Qual é a vantagem de se utilizar o comércio eletrônico? Porque paramos, né? Na verdade, não paramos, porque hoje, em paralelo, nós temos os consumidores que também preferem, além de frequentar o comércio local, se busca também o comércio eletrônico. Bom, vou relembrar aqui novamente as vantagens para se utilizar. Primeiro, fornecer ao cliente mais opções de escolha e customização. Reduzir tempo de custo de buscas, tanto para clientes como para fornecedores. Ampliar as fronteiras e mercados, expandindo-os de locais ou regionais para nacionais ou internacionais. A internet ainda oferece a possibilidade de alianças estratégicas, eliminando a redundância e reduzindo esforços. A redução de custos envolvidos com transporte, armazenagem e distribuição. O marketing, né, que pode ser reduzido em até 70%, né? O marketing no comércio eletrônico, ele pode reduzir em até 70% o que se gastaria com o marketing tradicional. Dentre essas vantagens aqui que eu te apresento, eu tenho certeza que você conhece outras, que você pode escrever aqui, elencar algumas outras para no chat aqui com o professor Lilo. Mostramos aqui, fizemos um apanhado geral rapidamente do que nós conhecemos ao longo das aulas, do que você também, como consumidor, que eu tenho certeza que é, conhece. Tem alguma outra vantagem que o senhor gostaria de acrescentar, professor Lilo? Professora, acho que a questão, até melhor para o aluno aí, a gente imaginar o seguinte. Comércio é uma área, né? O comércio vem de muito tempo, é secular, vamos dizer. É só você imaginar o que a tecnologia trouxe de vantagens para o comércio. E essa tecnologia, quando foi aplicada no comércio, criou-se um novo tipo de comércio, comércio eletrônico. Agora você tem que pensar, você mesmo é capaz de até de explanar o que a tecnologia trouxe. Assim, o que a tecnologia trouxe para a medicina? Isso. O que a tecnologia trouxe para a engenharia? O que a tecnologia trouxe para a educação? A gente está aqui, né? Graças à tecnologia. E o que a tecnologia trouxe para o comércio? Né, a facilidade, a integração, a abrangência, você vai realmente, a tecnologia tem mudado e moldado a sociedade dos dias de hoje. Isso mesmo. É bem importante isso que o professor Lilo lembrou, e eu até chamo a tua atenção. Pare e pensa. Qual é a vantagem que você tem de deixar de ir a um local físico aí na tua cidade para satisfazer a tua necessidade, né, ou de um serviço ou de um produto, utilizando tecnologia, utilizando a informática, utilizando a web? Para e pensa. Qual é a vantagem? Aí tu pode acrescentar nessa lista aí que nós trouxemos para você. Para que você relembre aí a facilidade, as vantagens de utilização do comércio eletrônico, vou te mostrar agora uma apresentação bem rapidinha para que você entenda. Você já viu, né, da aula passada, para você relembrar os conceitos, tá bom? Vamos lá, que eu vou te apresentar agora facilidades do comércio eletrônico. O cenário econômico atual é muito claro. Todos buscam por agilidade, facilidade e precisão nos processos de venda e gestão de estoques. O comércio eletrônico oferece ao consumidor uma maneira atrativa para comprar produtos ou contratar serviços em um ambiente virtual, ou ainda fazer uso dessa ferramenta em transações com fornecedores geograficamente distantes. Mas o que as pessoas acham dessa facilidade da compra online? Vamos acompanhar? Você pode comprar vários produtos
de vários tipos de produtos, todos sem sair de casa, entendeu? Você pode chegar lá na internet. Muitas vezes você tem que procurar vários tipos de comércio para você comprar certo tipo de produto. Aí na internet, com muitas vezes com aqueles sites classificados, você compra inúmeras vezes produtos diferentes que você precisa e tal. E é tudo lá no acesso eletrônico. A variedade dos produtos, né, que a gente não encontra muita variedade de produtos aqui. Eu até estou esperando chegar um celular que eu pedi pela internet, porque o modelo não tinha no município. As condições de pagamento também, porque o preço também ele é diferenciado. Geralmente você nunca acha coisas diferentes, principalmente aqui no nosso município, que às vezes é muito longe da capital, né, ou longe de outras cidades. Então, a internet facilita bastante. Pelo menos eu tenho gostado das coisas que eu tenho comprado. A facilidade é em razão de você ter uma gama de produtos, né, à sua disposição. Uma loja é uma loja virtual, você tem vários produtos à sua disposição e com um preço bem mais acessível que nos mercados, na própria cidade. A pessoa que busca a fazer uma compra pela internet é pelo baixo preço da mercadoria. Tem que ter aquele cuidado também de ver valor de frete. Muitas vezes a pessoa se ilude, compra a mercadoria com preço acessível lá, bem mais barato, mas quando vai pagar o frete acaba não compensando. Olha, muitas vezes vários produtos na internet são mais baratos, muitas vezes tem mais qualidade. E muitas vezes também tem certos produtos que você não encontra em lugar nenhum. Já vi muito, eu já procurei certos tipos de equipamento e tal, que eu nunca achei em cidade nenhuma, só que pela internet tem. Viu só? E essa modalidade de compra cresce a cada ano. O Brasil movimentou 15 bilhões de dólares em vendas do e-commerce em 2013. Alta de 16,5% em relação ao ano anterior, de acordo com a empresa Forrester Research. No ano passado, mais de 30 milhões de brasileiros fizeram aquisições em lojas online. E você, preparado para encarar essa realidade? Bons estudos e até a próxima! Espero que você tenha relembrado, né, além das vantagens, das facilidades de se utilizar o comércio eletrônico, com os exemplos que a externa pôde te proporcionar para lembrar para essa aula. Vou te apresentar agora, para que você relembre, os tipos de comércio eletrônico. Dá uma olhada, acompanha comigo. De acordo com os ensinos de Potter e Turban, existem tipos de comércio eletrônico. Como nós mencionamos na aula anterior, na aula que nós conversamos sobre os tipos de comércio eletrônico, existem autores que elencam mais, né, tipos de comércio eletrônico. Nós paramos por esse autor e elencamos os quatro principais. Olha só. B2B, lembra que o professor explicou na aula passada? B2C, C2B, C2C. Lembra que ele ensinou até uma regrinha para que... O senhor lembra, professor, como é que o senhor ensinou aquela regrinha para que eles lembrassem? Fazer a combinação, né? De C e B, né? Isso. Eu lembro que isso aí vai ser muito bom, que o senhor só poderia lembrar hoje só para ter uma prova então, mais, gente, tranquila. São duas partes que fazem integração, no comércio. O comércio é geralmente em duas partes, né? Uhum. O que vai acontecer é o comércio entre o consumidor final e uma empresa, ou vice-versa, né? Ou o consumidor com consumidor, ou empresa com empresa, e você faz essas combinações, você tem os vários tipos de comércio eletrônico. Lembrando que mais rende, né, o que mais movimenta dinheiro é de empresa para empresa. Apesar de a gente não perceber, porque nós somos consumidores finais, mas o comércio que existe de uma empresa com outra empresa, com seus fornecedores, é bem maior do que com a empresa e os consumidores finais, tá, gente? Isso. O primeiro tipo de comércio eletrônico que nós trouxemos aqui para que você relembre é B2B. Lembra aquele trocadilho que o professor falou? Business to business. É a negociação eletrônica entre as empresas. Muito comum, é a modalidade que mais movimenta importâncias monetárias, que é esse exemplo que o professor Lilo acabou de dizer. Guarda isso na cabecinha. B2C, Business to Consumer.
negociação eletrônica entre, olha aqui, está até grifado diferente para tu notar, empresas e consumidores. Esta modalidade representa virtualização da compra e venda. A diferença é que as pessoas escolhem e pagam os produtos pela internet. Presta atenção nessa diferença aqui. Vamos lá. Terceiro, C2B, Consumer to Business, negociação eletrônica entre consumidores e empresas. Dá uma olhada aqui nesse grifo nosso. É o reverso do B2C, também chamado de leilão reverso. Acontece quando consumidores vendem para as empresas. Eu lembro de um exemplo lá das milhagens de passagem, lembra? Então tá, é só uma dica. C2C, consumer to consumer. Negociação eletrônica entre consumidores. Teve um exemplo bem legal também na aula que nós tratamos do assunto. Essa modalidade é muito comum. Efetua muitas negociações, mas de valores pequenos. Lembra um exemplo que o professor Lilo, lembra, professor, um exemplo que o senhor deu dos consumidores? Nós temos sites especializados, né, de tecnologia, sites especializados para fazer negócios de consumidor para consumidor final. A vantagem é que você não tem uma empresa intermediando e cobrando a porcentagem delas. Os sites que a gente deu exemplo foi o LX, o Mercado Livre, classificados em sites regionais, vamos dizer, né, classificados eletrônicos. Você quer vender seu carro, sua casa, a sua televisão, você coloca no classificado, você coloca numa dessas de nível nacional também, mas é uma maneira muito fácil, muito rápido você conseguir vender. Só lembrando, isso a gente falou na nossa segunda aula, né? Sobre o cuidado de você não estar comprando mercadoria roubada, professor. Isso mesmo. Ou aquele computador que está baratíssimo, aquele celular que está baratíssimo, não tem coisa errada nele, naquele celular? Será que ele está com nota fiscal? Você comprar coisa com valor muito baixo, gente, você pode estar fomentando a violência, que está muito grande, não só no nosso estado, mas como no Brasil todo, tá, gente? Só essa dica. Eu lembro bem que o senhor mencionou essa dica mesmo na teleaula, é bom sempre essa conscientização. Né? Além de estar aprendendo aqui conhecimentos da disciplina, é muito interessante essa abordagem que o professor Lilo fez. Obrigada, professor, sempre por suas dicas preciosas. Vamos falar agora do marketing para o comércio eletrônico. Olha só, dentre os maiores benefícios descobertos pelos empresários estão os baixos custos, disponibilidade de estar 24 horas por dia com empresa aberta, contato direto com os clientes e o marketing personalizado. Eu lembro que nós até trouxemos um exemplo daquela forma do cliente estar sempre acessando o ambiente personalizado a partir do momento que ele faz frequentes visitas a uma página. A página acaba conhecendo uma necessidade e oferecendo produtos semelhantes ou que de alguma forma satisfarão uma necessidade que porventura existirá. Lembra daquela aquela forma de personalizar, de apresentar ao consumidor o que ele necessita, de alguma forma mostrando, dando de uma propaganda e vendendo cada vez mais, né? Uma estratégia e planejamento do marketing. É sempre bom lembrar isso. Como objetivo do marketing é o quê? Ó, criar intercâmbios lucrativos. As atividades de marketing também influenciam o quê? O processo de compra do consumidor. Cada elemento do composto de marketing, por exemplo, vão te apresentar lá preço, produto, preço, praça, que são os canais de distribuição, promoção, que vai ali te mostrar, né, o que está acontecendo para o momento, para você ter uma vantagem ou não. Tem um potencial para efetuar o processo de compra em vários estágios, ou seja,
que nós queremos que você perceba? Que a forma como uma empresa na web aborda o consumidor, mostrando a ele preço, mostrando a ele produtos variados ou diferentes, isso, ele vai fazer o quê? De uma forma estratégica, influenciar na sua decisão de compra. Às vezes você pode comprar isso mês que vem, mas está ali te mostrando uma cor melhor, um tamanho melhor, insistindo, como o professor está falando, todo dia te mostrando a vantagem de comprar agora, que agora está barato, vai que depois está caro. Então, é uma estratégia de estar te mostrando que nessa localidade tem e em outro lugar vai ser mais difícil uma distribuição, então compra agora. Então, é uma estratégia de estar convidando, chamando, né, professor, o consumidor a comprar. Uma das questões fundamentais do marketing, pessoal, é conhecer o seu público. Então, quanto mais você conhecer seu público, melhor o marketing, mais direcionado ele vai ser. E ninguém conhece melhor do que você, do que a internet. Quando a gente fala em comércio eletrônico, é um comércio justamente que se dá, para a maioria das vezes, pela internet. E ele conhece você. Ele conhece o que você está precisando, quais são as suas condições, qual é o seu perfil de usuário. Então, ele conhece muito sobre você. Então, esse marketing é bem direcionado, é insistente. Aquela televisão que você está querendo comprar, mas você não tem certeza, vai aparecer todo dia nas suas linhas de tempo de notícias, de blogs e assim por diante. Realmente, a tecnologia é uma coisa muito abrangente, vamos dizer, isso, né? Isso. Ajuda e, às vezes, é muito invasiva, né, professor? Nossa. Tá sempre te apresentando. Era melhor isso, era melhor aquilo. Tecnologia é mágica, como fala Steve Jobs, né? É mágico. Olha só, vamos falar agora sobre segurança no comércio eletrônico. Como você viu na aula anterior, meramente importante pensar, praticar e perceber. Estou seguro? Estou segura? E aí? Faço compra ou não? Mas para eu perceber se eu estou ou não segura ou seguro no comércio eletrônico para fazer uma transação financeira, ali expor os meus dados pessoais, meus dados bancários, eu tenho que saber do que se trata essa segurança, não é verdade? Vamos relembrar então? Olha só, os riscos de segurança envolvendo o cliente são tão importantes que devem ter uma atenção especial. Para ser possível entender a visão ampla do problema de segurança no comércio eletrônico. Porque quando nós falamos, professor, de segurança, a gente não está só falando de roubarem os dados ou do meu pagamento não ser efetuado. É bem mais amplo isso. Olha, o comércio eletrônico, ele tem, como é um processo que ocorre à distância e a gente não sabe o que está acontecendo lá da outra ponta, principalmente a empresa não sabe como é que está o seu computador, tem que ter vários mecanismos de proteção, né? E a legislação, a gente vai falar daqui a pouco sobre a legislação, tem que proteger alguma coisa, tanto a empresa quanto o próprio consumidor. Mas toma muito cuidado de como você usa os seus equipamentos, seja o celular, seja o teu computador, para fazer comércio eletrônico, desde acessar banco, né? Até pagar alguma coisa com cartão de crédito, fazer uma compra. Ultimamente o pessoal tem mandado até boleto falsificado, né? Você paga um boleto que na verdade não está pagando o seu. Não está pagando efetivamente a conta, está pagando. Vai estar sendo depositado dinheiro numa conta aí que. De um laranja, de alguma coisa desse tipo. Detalhe, tá, gente? O computador onde você utiliza para fazer comércio eletrônico tem que ser um computador seguro. Essa é a grande questão. Isso mesmo. Vamos relembrar algumas ameaças, né, que nós estudamos para o comércio eletrônico. Lembra lá? O que a gente tem que perceber? Quais as ameaças? Como que essas ameaças se dividem no comércio eletrônico? Lembra? Vamos relembrar? Olha só. As ameaças de segurança de mensagem podem ser divididas em três categorias. Confidencialidade de mensagem, integridade de mensagem e sistema, autenticação e identificação do emissor da mensagem. Olha só, vamos conceituar aqui. Confidencialidade da mensagem. Tu já lembrou aí o que, que nós tratamos na aula passada? Isso é questão de prova, não é, professor Leo? Eu acho que tem que marcar um xizinho aí. Marca um x aí. Pra lembrar. Eu não sou de dar dica não, né? Mas hoje
acontecer alguma coisa que vão dar uma dica, né? Com certeza. Olha só, confidencialidade de mensagem. Acompanha comigo. A confidencialidade é importante para as utilizações que envolvem dados sensíveis, tais como os números de cartão, né, dos cartões de crédito que utilizamos para as compras. Este requisito está ampliado quando outros tipos de dados, tais como os registros de empregados, arquivos governamentais e números de seguro social, começarem a ser tratados através de redes. Ou seja, o que nós estamos falando de confidencialidade? Para que não fique transparente a quem não interesse, a quem não seja de direito essa informação, e não fique aí disponível. Imagina, tu vai fazer uma compra, aí tu faz lá, passa os dados do teu cartão, aí não só tu e a página, a quem você está realmente tendo que informar para efetuar a compra, fica aí aberto, professor. Aí todo mundo conhece, aí todo mundo usa. Lembrando, né, dica que a gente deu na aula passada, tá? Uma dicasinha que a gente deu na aula passada. Uhum. Nunca efetue uma compra se lá no seu navegador não tiver aquele cadeado dizendo que aquele site é confiável. Uhum. Aquele cadeadozinho que aparece lá na barra de endereço significa que a comunicação está sendo criptografada, que a comunicação é segura. Isso. Se o site que você estiver fazendo compra não tiver aquele cadeado lá em cima com a tarja verde que está dizendo que é confiável, não faça a compra. Já ponto. Dá para se perceber de início ali. Exatamente. A cilada. Né? Assim, é bem importante lembrar e sempre assim, vai fazer alguma coisa na web, vai fazer uma compra, aí lembra das dicas do professor Lira. Não vai cair na roubada jamais, não é verdade? Opa. Vamos lá, integridade de mensagem e sistema. As transações de negócio requerem que seus conteúdos permaneçam o quê? Inalterados durante o seu transporte. Em outras palavras, a informação recebida precisa ter o mesmo conteúdo e organização da informação enviada. Ou seja, se é uma mensagem que chega truncada, que chega desfeita, faltando um pedaço, como que a gente vai finalizar, efetuar realmente a transação? Não tem como. Então, nós temos que ter integridade nessa mensagem enviada. O consumidor quer comprar, fornecendo seus dados, lá o servidor da empresa está recebendo o que foi fornecido, né? Então, é uma medida de segurança também, não é verdade? Próximo. Enquanto a confidencialidade, olha só, protege contra a monitoria passiva dos dados, os mecanismos para integridade, olha só, deve prevenir os ataques ativos envolvendo a modificação dos dados. Se nós tivermos, não tivermos uma observação ali de uma mensagem que seja íntegra, que seja enviada e recebida a mesma mensagem, o que vai acontecer? Pode ocorrer risco de, entre ela, ter algum dado ali que foi fornecido de forma delituosa, de forma a prejudicar, não é verdade? Então, olha só, lembra aí desse quesito de integridade, confidencialidade, né? Qual que é a diferença, para que você tenha um bom êxito daqui a pouco, tá bom? Olha só, autenticação, identificação do emissor de mensagem. Olha só, autenticação é um mecanismo pelo qual o recebedor de uma transação ou mensagem pode ter a certeza da identidade do emissor e ou a integridade da mensagem. Olha só, o usuário pode fazer compra num website sem fazer autenticação, sem logar,
sem estar utilizando seu perfil. Ele chega e compra. E aí? Tem aí alguma segurança? E aí, professor? Então, boa. Só fazendo uma repassagem, né? Ficar para confidencialidade, né? É aquela questão de os seus dados não vazarem, né? O dado do seu cartão de crédito não cair na internet. Integridade. É garantir que os seus dados não sejam modificados. Imagina você fazer uma compra de um celular na internet e alguma pessoa, algum agente externo mudar o endereço e esse endereço vai para a casa de outra pessoa não, e não a sua casa. Né? Então, a integridade é a segurança da não modificação dos dados. E a identidade é a garantia que é você. Isso. E como é que você garante que é você? Usuário, senha, confirmação... algumas coisas que só você sabe, né? Inclusive, quando você vai pagar com cartão de crédito, você tem que falar o seu CPF, a data de nascimento, o nome do seu pai, da sua mãe. Repetir o nome completo, aquela coisa. Coisas que só você sabe, que na verdade não é só você que sabe. E às vezes... A internet sabe. Às vezes o cliente fica até irritado. Ai, é muita confirmação, é muito... Já sabem tudo isso, mas é uma medida de segurança, né? Segurança. Vamos relembrar agora as tecnologias aplicadas ao comércio eletrônico. Lembrando aí que nós já falamos de segurança, já falamos dos conceitos, tipos de comércio eletrônico. Então, eu espero que você tenha feito algumas anotações. Pergunte aqui ao professor Lino, caso tenha alguma dúvida, e nós vamos tentar esclarecer o máximo possível até o horário da nossa provinha, tá bom? Vamos relembrar sobre as tecnologias aplicadas ao comércio eletrônico. Vamos falar aqui inicialmente sobre criptografia. Eu tenho certeza que você vai lembrar que a criptografia trata-se de um conjunto de bits de acordo com um algoritmo específico capaz de, olha isso aqui, lembra para mim, codificar e decodificar informações. Caso o receptor da informação use uma chave diferente da chave do emissor, não conseguirá obter informação. Isso é bem importante. Lembra, professor? Vamos trocar uma mensagem aqui. Eu vou colocar um segredo e só o senhor pode abrir. Mas aí o senhor não tem o segredo. Vai conseguir abrir? Não. Nós estamos falando da chave, né? Exatamente. O segredo é a chave, o né? O segredo é a chave. É uma forma de proteger. É uma forma de quê? De estar criptografado, como se tivesse escondidinho a possibilidade de a outra pessoa ler. Só ela vai ler, porque só ela tem a chave. Isso é a criptografia. Fica tranquilo assim, professor, explicar? Então, criptografia é embaralhar informação. Isso. Né? Acho que a gente fala algoritmo. O algoritmo é um programa que vai pegar aquela informação que você querer trocar com alguém. Eu quero trocar uma informação com o professor Ivanilson. Em vez de pegar uma carta e escrever com minha letra normal, com um texto simples e mandar para ela, não. Eu vou usar alguma regra, eu vou embaralhar as informações aqui e eu mando para ela. Se alguém pegar aquela carta no meio, não vai entender nada. Mas quando chegar na professora Ivanilson, na hora que ela chegar, vai abrir, a priori ela não vai entender nada, mas eu vou ter mandado para ela de alguma maneira, a maneira dela decodificar aquela cartinha. Então, criptografia é justamente isso, é um programa que faz essa mistura de informações para que, se alguém pegar no meio, não seja capaz de ler. Entretanto, uma coisa, né, como falei na aula passada, tá uma briga do governo norte-americano com a Apple, porque o governo norte-americano quer que a Apple desenvolva um software que seja capaz... Eu vi essa polêmica. De tirar a criptografia do próprio celular dela, dos iPads, dos iPhones. Então, a priori, o governo americano quer ter direito a ver tudo o que é feito no seu celular, né? Só que se a Apple fizer isso, não vai fazer isso apenas para o governo eletrônico, para o governo norte-americano, vai fazer também para o nosso. A gente vai usar o nosso iPhone, a gente vai usar o nosso iPad, e a priori o governo americano teria acesso aos dados que deveriam estar criptografados no nosso celular e não estão mais. Isso. Tá uma briga boa isso aí, professor. Não, eu estou acompanhando. Vamos continuar aqui com as tecnologias aplicadas ao comércio eletrônico. Agora vamos falar dos protocolos de autenticação. Nós falamos agora há pouco sobre a autenticação do usuário, uma forma segura de você logar, acessar, fazer sua compra. Olha só, autenticar é o método de verificar se o usuário
que está tentando acessar o sistema é o permitido. Caso o usuário que esteja acessando for outra pessoa, o sistema deve, pelo menos, ignorar seu usuário. Existem protocolos de autenticação cuja finalidade é efetuar transações seguras de dados no ambiente virtual. Podemos citar o protocolo Secure Electronic Transition. Protocolo que oferece transação segura de pagamentos eletrônicos usando cartão de crédito, assegurando a confidencialidade, a integridade dos dados com utilização de certificados digitais. Então, já lembra aqui comigo que nós temos esse protocolo para estar garantindo a confidencialidade, a integridade, lembra das mensagens que trocadas? Então, já tem um protocolo que vai permitir essa autenticação. Vamos lá. Mais um protocolo, Secure Hypertext Transfer Protocol, o SHTTP, proporciona envio dos dados via web de maneira segura, usando camada de aplicação. É feito um processo de negociação entre o cliente e o servidor. Oferece autenticação, integridade, confidencialidade e certificação. Mas nem todos os browsers são compatíveis com esse protocolo de autenticação. Segundo Krause, um outro protocolo muito interessante, o SSL, usa criptografia de chave pública. Lembra que nós falamos de chave agora há pouco? A fim de realizar troca de dados via web, são feitas diversas transmissões de dados para negociar parâmetros de segurança e de conexão entre o cliente e servidor. Perceba que é sempre uma preocupação de criptografar, de deixar o servidor e o cliente, eu estou falando ali, o browser que está acessando e o servidor lá da loja que eles estão conversando, eles têm que conhecer, ter a mesma chave, aquele mesmo algoritmo que o professor Lilo explicou, eles devem conhecer para que eles possam trocar as informações de forma segura. Porque se o servidor recebe algo do cliente que não seja verdadeiro, a partir desses protocolos ele vai identificar que é uma fraude e não vai executar a operação. É uma proteção, é uma medida de segurança, né? Então, existem esses protocolos que vão auxiliar na segurança para a utilização do comércio eletrônico. Vamos seguir aqui. Certificação digital, mais uma tecnologia aplicada ao comércio eletrônico. Consiste num tipo de tecnologia de identificação que favorece as transações eletrônicas dos mais variados tipos a serem realizadas com integridade, que nós já sabemos, autenticidade e confidencialidade, evitando assim o quê? O que nós não queremos, as possíveis fraudes, obtenção de dados sigilosos e outros tipos de adulteração. Ou seja, evita prejuízo, evita dor de cabeça. A certificação digital, ela baseia-se num documento eletrônico com uma assinatura digital, que é composta de dados como nome do usuário, prazo de validade e chave pública. Através do certificado digital fica garantida a autenticidade da empresa ou cliente que esteja interessado em realizar a transação eletrônica. É uma certificação
no mundo digital. É uma confirmação, um certificado de que isso é correto, isso é lícito, isso está seguro. Uma forma de assegurar que o que está acontecendo é o seguro, né? Sem causar prejuízo, dano e essas coisas mais. Mais uma tecnologia, assinatura digital. Vamos falar sobre ela? Assinatura digital considera duas importantes características como confidencialidade e autenticidade. Confidencialidade consiste em deixar as informações acessíveis, como nós já falamos, apenas às pessoas e às organizações autorizadas. Essa tecnologia oferece a certeza da informação enviada, foi o que nós falamos naquela hora. Da origem correta e a receptora reconhecer a origem. Qualquer alteração dos dados resultará em um resumo diferente, constatando a ocorrência de adulteração da informação. Então, perceba que essas tecnologias que são utilizadas para proteger, para tornar o comércio eletrônico mais seguro, vem para quê? Para que você consiga fazer compras com confidencialidade, para que não conheça os teus dados, que seja de forma segura, que tenha aquela autenticação de que os dados inseridos são os corretos e os que são, né, os que podem ser recebidos. Vamos te mostrar agora uma vinheta sobre o e-commerce seguro, o comércio eletrônico seguro. Vamos assistir? Mesmo com as compras online crescendo cada vez mais no Brasil, muita gente pensa duas vezes na hora de comprar e pagar pelos produtos. A segurança na web é um dos temas muito citados, mesmo que especialistas considerem mais uma questão de percepção do que de realidade. As ameaças de segurança podem causar danos em dados ou recursos de rede, na forma de destruição, exposição, modificação de dados, negação de serviço, fraude, perda ou abuso. Contra estas situações, há o chamado Marco Civil, que é a Lei número 12.965, de 23 de abril de 2014, que é a lei que regula o uso da internet no Brasil, por meio da previsão de princípios, garantias, direitos e deveres para quem usa a rede, bem como da determinação de diretrizes para a atuação do Estado. É uma espécie de constituição da internet, definindo direitos e deveres de usuários e provedores da web no Brasil. É apenas um primeiro passo em direção a uma legislação sobre internet no país, mas que ainda não encerra o assunto. Acompanhe agora a opinião das pessoas sobre a importância de leis desse tipo e o que mudou no cotidiano de cada um depois da possibilidade da compra online. Olha só. Com relação ao comércio eletrônico, nem se fala, é essencial. Até então, se aplicavam as leis do CDC, do Código de Defesa do Consumidor, e a lei civil por analogia, né? As transações por internet. Então, é essencial que haja uma lei específica para regular esse comércio tão intenso, que hoje em dia, não sei a proporção, mas é muito grande, né? Porque, às vezes, você pega uma mercadoria por internet, eles prometem que vem um mês ou menos de um mês, e espera dois, três meses, às vezes a mercadoria chega com defeito. Então você tem que confiar, do jeito que eles têm que confiar na gente, a gente tem que confiar neles mesmo. Então é muito importante. Mas muitas pessoas têm sorte de pegar uma mercadoria pela internet vir a mercadoria certa, vir direitinha, sem defeito, vir no prazo certo, isso é muito importante. É importante ter uma lei que vá ajudar o consumidor. Ajudar o consumidor, para que o consumidor possa confiar sempre, porque às vezes também o preço também às vezes vale a pena, um preço bom, um mais barato, a mercadoria às vezes até mais melhor. Sim, eu acho que deve haver uma regulação por parte do Estado para proteger o consumidor nas compras online. Com certeza, por causa que se a gente for enganado pelos vendedores, nós consumidores temos direito de recorrer a isso. Porque para a gente recolher o nosso dinheiro de volta ou o produto, né? Você acha que o mundo mudou depois das possibilidades da compra online? O perfil do consumidor hoje é outro?
Sim, mudou bastante. O consumidor tem muito mais poder de escolha. Ele consegue decidir melhor e consegue comprar em mercados diferentes, em regiões diferentes geograficamente, né? E consegue pesquisar materiais diferentes, o que tem de mais novo, inovador na área, né? É, mudou completamente a dinâmica comercial. É, grandes empresas de varejo hoje têm o seu site na internet para vender. Hoje em dia, a loja em rua, a loja em shopping se tornou uma alternativa. Mas o grande volume de vendas na internet, até pela facilidade de pesquisa de preço e tudo mais, é crescente e vai continuar crescendo, é uma tendência irreversível, imagino eu. Mudou sim, isso aí a tecnologia está muito avançada, né? Isso aí é uma coisa, hoje em dia a tecnologia está avançada demais, é muito bom. Esse negócio de internet, essas coisas aí, avançou muito, deu mais possibilidade das pessoas comprar as coisas. Com mais rapidez. A internet, né, dos tempos para cá só vem a crescer e com certeza hoje compra na internet está ampliando muito no mundo todo. Esse marco, ele é importante, bem como a regulamentação também do Código do Consumidor no que diz respeito ao comércio eletrônico, é importante porque quem vende produtos ou serviços e pela internet, ele tem muitas facilidades, ele não precisa ter uma loja física, ele economiza com diversos tipos de gasto, isso representa um bônus para ele. E o direito tem uma regra que diz o seguinte: não pode existir bônus sem ônus. Então, essa legislação, ela vem para dar uma segurança maior para o consumidor na eventualidade de ele receber um produto com defeito, receber um produto com atraso, dele se arrepender. A legislação prevê, inclusive, caso ele se arrependa, tem que estar disponibilizada a possibilidade dele trocar ou dele devolver o produto, substituir por outro, receber o seu dinheiro de volta. E essa regulamentação, ela fundamentalmente dá uma segurança jurídica maior para o consumidor, que via de regra é sempre o lado mais fraco da transação comercial, da transação de consumo. O grande avanço é a possibilidade de o aumento das opções para o consumidor, né? O conforto é evidente, você poder na sala da sua casa, no seu quarto, efetuar uma transação, comprar um produto ou um serviço. Mas é que, principalmente, a competitividade em relação à questão de preços. Hoje, em 10, 15 minutos, você faz uma pesquisa em N lojas, e se você tivesse que percorrer lojas físicas, você certamente não teria tempo ou seria muito mais trabalhoso. Como percebemos, as leis voltadas para assuntos da internet ainda estão amadurecendo. E esse assunto merece boas discussões, concorda? Bons estudos e até a próxima. Espero que a matéria tenha te ajudado a relembrar o assunto que nós falamos na aula anterior sobre segurança, sobre os aspectos jurídicos ali que são essenciais, né, para as lojas no mundo virtual, que são essenciais para a vida do comércio eletrônico. Então, eu vou te lembrar aqui alguns aspectos jurídicos sobre um decreto muito importante que você deve conhecer para que você, como consumidor ou como um eventual empresário inovador que queira abrir sua empresa virtual. Vamos relembrar aqui. O decreto 7.962 de 2013, que estabelece novas obrigações para os sites de comércio eletrônico atuantes no Brasil, incluindo os serviços de compras coletiva. Olha só, um decreto que vai regulamentar o serviço de comércio eletrônico no Brasil. Com o decreto, as empresas que oferecem serviços terão que fornecer informações mais claras e facilitar o atendimento do consumidor. O que que é isso? É só colocando de forma legal as obrigações, né, do lojista virtual e os direitos do consumidor, que
que já existe no Código do Consumidor, mas que não é voltado ou direcionado para o comércio eletrônico. Aqui nós estamos falando de um âmbito específico, comércio eletrônico, né? Continuando, o decreto, ele traz limites normativos. Olha só, o decreto tem objeto, por objeto, regulamentar o Código de Defesa do Consumidor para dispor sobre a contratação no comércio eletrônico. Ultrapassa os limites do poder regulamentar da Constituição Federal ao criar deveres e obrigações não previstos expressamente na lei, na Constituição Federal. Então, existe a Constituição Federal para proteger o consumidor, existe o Código de Defesa do Consumidor para proteger o consumidor, mas isso não estava explícito e nem mencionava diretamente o comércio eletrônico. Daí, temos agora os limites normativos do decreto para o quê? Para cuidar diretamente, especificamente, das transações realizadas atinente ao comércio eletrônico. Observa aqui comigo. O comércio eletrônico, além de ser protegido, de ter ali, ter leis que tenham que ser observadas, como a Constituição, como o comércio eletrônico, tem o decreto 7.962 de 2003, que traz, como nós vimos na aula anterior, especificamente cada artigo, cada inciso que diz o que, que é direito do consumidor, o que o lojista tem que oferecer e tem que apresentar, datas, o que não se pode, o que se está previsto, o que não se pode negar, questão de troca, questão de validade e tudo mais, conforme nós vimos na aula anterior. Professor, essa parte, além do marco civil que a gente acabou não comentando, mas eles assistiram na aula passada na matéria, uhum, né, que eles trouxeram bem direitinho. Eu acho que é interessante que eles relembrem essa questão da lei, do decreto, para que se precavejam também de qualquer problema, de qualquer necessidade, né? Como esse eletrônico, a diferença mesmo é aquela, você está comprando de alguém que não está do teu lado, você não está vendo, é só isso. Então você tem que tomar seus cuidados, né? A lei te protege, a lei inclusive é bem paternalista isso, em relação ao consumidor, ele ajuda muito você, mas pode te dar dor de cabeça. Para você, uhum, não ter dor de cabeça, como o Thiago chega a comentar, primeiro, ao comprar, tenta comprar de lojas conhecidas. Se não for uma loja conhecida, vai naquele Reclame Aqui para ver se aquela loja não tem muitos pontos negativos. E se for uma loja que nem está listada no Reclame Aqui, como acontece muito isso, com compras da China, uhum, né, o pessoal adora comprar isso no exterior. Antigamente, quando o dólar estava baixo, valia a pena. Uhum. Não compre produto muito caro, que vá pesar no seu orçamento. Faça um teste primeiro para ver o que vai acontecer. É. Né? A questão, todo cuidado é pouco. Né, talvez a dor de cabeça seja menor. Por mais que você possa cancelar no cartão de crédito depois, por mais, uhum, que você possa... É só para evitar a dor de cabeça. Vai ser difícil você ser lesado. Não sei se você ficar, você esperar muito e não, uhum, tomar providências. Mas é para evitar dor de cabeça, sempre um pouquinho de segurança é o primordial, isso, né, professora? Professor, eu tenho que lhe falar. Temos que concluir a nossa, vamos, teleaula, porque os meninos estão lá em ponto de bala já querendo fazer a prova. Vamos fazer, isso, a prova. Fazer, então, a prova. Vamos concluir aqui, ó. Conclusão. Nessa teleaula, nós revisamos conceitos, evolução em tipos de comércio eletrônico e marketing, característica do comércio eletrônico, legislação, marketing, tecnologias aplicadas ao comércio eletrônico, privacidade e segurança. Bom, nós vamos ficar por aqui. Espero que vocês façam com calma, com atenção, com cuidado a prova. Tá tranquila, né, professor? Bem tranquilo, é só assim, lê direitinho, lê com calma, pensa antes de responder, tá? Você sabe, eu confio plenamente em você sabe. Tenho que me despedir e desejar uma ótima avaliação. Professor, obrigado por sua ajuda e sua participação. Eu foi agradeço um prazer. A você, agradeço a todos aí. Vamos com toda a força aí contra, uhum, na prova e obrigado por mais essa oportunidade. Muito obrigado, gente. Isso, um abraço a todos os polos, ao Acre, né? E boa prova aí!